Até com aquele até mais vá. De na ouro que tu é. Aí, mudé a dia com. Mudé a dia com. Ganhou foi. Nem que ninguém quer mais coire. Ganhou e tá ganhando. Nem que é cá. Ganhou. Ganhou. E que vai agora? Até onde comer a dia com. De na mão aqui, de na mão aqui o corre com ele na de na ali. Isso é uma teoria americana que ele é todo. Ele é o cano aí. Olha, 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 Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.